Boa noite a todos, que a paz do Divino Mestre Jesus esteja conosco hoje e sempre. Não estranhe a minha presença aqui. Na verdade, quem viria hoje é a Márcia Regina, lá de São Sebastião. Mas ela teve um problema, aliás, todos os moradores de São Sebastião tiveram esse mesmo problema. Não estão passando na serra lá que caiu, era para ser liberada ainda essa manhã, mas então ela não conseguiu. E, portanto, estou aqui como Severino, né? Fazendo mil e uma utilidades. Mas espero que todos, de alguma forma, consigam, através do que nós vamos falar aqui, levar para casa e, acima de tudo, poder colocar em prática em suas vidas. Então, vamos agradecendo a Deus Pai Todo-Poderoso por essa oportunidade bendita de estarmos aqui reunidos em nome do Senhor, para que cada vez mais estejamos conectados nessa onda, nessa força, nessa energia, que só nos quer bem, que só nos quer adiante, e nós temos que, então, fazer a nossa parte. Que assim seja, graças a Deus. Hoje, então, nós vamos tratar desse assunto. Assunto esse que ninguém se interessa, não é verdade? Todos nós temos grandes interesses dos nossos sonhos. E, aliás, isso não é de agora. Desde priscas eras, todas as humanidade sempre teve esse símbolo emblemático que são os sonhos. Tanto é que sempre houve na história da humanidade a interpretação dos sonhos. Tanto que nós temos lá na mitologia grega um deus exclusivamente que trata a respeito desse assunto, que é o chamado Hipnos, que é o deus do sono. Então, o ser humano, de alguma forma, sempre tentou compreender o porquê do sonhar e por que nós temos que dormir, não é verdade? E dentro desse aspecto, os sonhos sempre nos causam muitas curiosidades. Às vezes medo, às vezes temor, mas sempre fica aguçado em nosso coração a necessidade de compreender por que eu sonhei isso, o que isso representa. Então, isso não é de agora. Toda a humanidade sempre teve esse aspecto. E na religião, nós tivemos muitos sonhos importantes, né? Nós tivemos o famoso sonho que o faraó teve e que o José do Egito conseguiu, de alguma forma, interpretar. E tanto ele conseguiu que acabou ficando famoso e tendo muito poder. Nós temos também o profeta Daniel, que conseguiu, de alguma forma, interpretar os sonhos do temível Nabucodonosor, né, daquele rei, a qual ele também acabou ficando famoso pela interpretação desses sonhos. Teve um sonho profético do pai de Jesus, dizendo da vinda do Messias, né? E nós tivemos também o célebre sonho de Paulo de Tarso, a qual ele foi arrebatado ao terceiro céu, na verdade, por Abigail, né, e Estevão, que pegam ele ali e o conduzem a estâncias de luz para ele, então, se reabastecer de energias para, então, continuar o seu apostolado. E nós tivemos também sonhos interessantes durante o período do desenvolvimento da ciência. Um deles foi Kepler, né? Que ele é arrebatado num movimento de emancipação da alma, do seu sonho, e observa em loco a movimentação das órbitas planetárias. E quando ele acorda, então, ele introduz a lei dos movimentos planetários, fazendo as suas três leis. Então, veja, ele foi levado em sonho, e durante o sonho, lá no espaço, ele observa a movimentação dos astros, e então, quando ele acorda com aquela ideia e já traça todo o projeto a qual ele vinha estudando, fazendo, então, essa importante revelação para a humanidade. Nós temos o sonho de Francis Crick, que ele sonha com uma hélice dupla e acaba, então, desenvolvendo um modelo helicoidal do DNA. Então, veja, nada é o acaso, né? Não estamos a dizer aqui que a espiritualidade nos fornece a bel prazer para qualquer um enigmas e invenções. Não. Há o esforço por parte da criatura, há todo o trabalho, o suor e a título de merecimento, então, em determinado momento, então, é revelado para ele, principalmente através de sonhos, essas invenções, teorias e assim sucessivamente. Porque, eventualmente, tudo isso fará um bem para a humanidade. Então, sempre está por trás desses grandes sonhos o senso coletivo a qual todos nós estamos inseridos.
Nós temos Augusto Kakule, que sonha com as estruturas moleculares e descobre a formação do benzeno, né? Então, e tantos outros cientistas que tiveram sonhos importantes e acabaram descobrindo, através desses sonhos, coisas importantes para a ciência, né? Mendeleev sonha em seu escritório e revela a tabela periódica. Ele estava tão cansado que se debruça em cima da sua escrivaninha, que estava uma bagunça, e sonha com essa ordem, vamos dizer assim, quase que exata da tabela periódica. E acorda, então, naquele movimento de êxtase e acaba, então, trazendo para nós todo o modelo da tabela periódica, que é importantíssimo para toda a humanidade, não só para a química. Então, nós vamos observar o seguinte: todos nós aqui dormimos pelo menos um terço de nossas vidas. Bastante, não é verdade? Estamos a dormir um terço de nossas vidas, gente. Então, isso tem que ter um significado maior e uma importância dentro da economia espiritual e fisiológica para Deus, então, criar esse, estabelecer esse conjunto de procedimentos para o homem encarnado, em que ele passará um terço da vida dele dormindo. Isso é o que ocorre na teoria, tá certo? E aí, o que que acontece? Muitas pessoas, principalmente os cientistas, começaram a pesquisar o porquê de toda essa problemática. E, basicamente, na década de 50, um grupo de cientistas começa a revelar determinados conhecimentos muito importantes. Conhecimentos esses a qual o Espiritismo já falava, ó, há muito tempo, tá certo? E aí, então, em 1953, cientistas alemães e americanos fazem a descoberta e, vamos dizer assim, a reunião de vários exames num só, a qual foi chamado de polissonografia. E é esse exame, gente, que dá o estudo completo do proceder do sono. Então, hoje em dia, ele está bem mais avançado do que naquela época. Equipamentos mais sofisticados, mais sensíveis, ampliou-se todo o ritmo de pesquisa em relação a isso. Então, hoje, um exame de polissonografia revela muitas coisas a respeito do homem. Mas a descoberta mais importante que a ciência fez em relação ao sono foi exatamente isso. Eles descobriram que o sono, tá certo? Ele é compartimentado em dois grandes períodos, né? Um dos períodos eles chamaram de non-REM, tá? E o outro período chamaram de REM. REM é Rapid Eye Movement. O que significa isso? Que quando estamos sonhando, nosso olhinho fica fazendo isso, ó. Ele fica rapidamente girando, tá certo? Fazendo com que esse movimento seja, vamos dizer assim, completamente reconhecível. E não só os homens, os animais também apresentam Rapid Eye Movement. Então, esse movimento, a qual eles denominaram por esse nome, tá certo? Foi que eles constataram que é a hora que a pessoa sonha com mais profundidade, né? Isso naquela época. Porque naquela época eles achavam que as pessoas só sonhavam nesse momento do sono. E no outro momento, que eles chamavam non-REM, que era dividido em quatro fases, fase leve, fase moderada, fase pesada e profundo, as pessoas praticamente não sonhavam. E com o avanço das pesquisas, descobriu que elas também sonham na fase non-REM, mas é um sonho mais light, mais leve, mais vamos dizer assim, simples, tá certo? Um sonho corriqueiro. Porque os sonhos mais efetivos, os sonhos de relação, cognitivos, são esses que acontecem nessa fase aqui. E o que acontece de mais interessante é que essa fase fica se auto-repetindo num ciclo. Esse ciclo acontece de 4 a 6 vezes durante a noite, né? E aí é muito comum, por exemplo, a gente acordar em determinada hora, principalmente entre 3:30, 4 horas da manhã. Na hora que a gente acorda nesse horário, a gente lembra perfeitamente o que a gente estava sonhando naquele exato momento, né? E, eventualmente, quando a gente acorda nesses momentos,
Segundo a ciência, é o momento que você está na fase REM. Mas eles não explicaram por que que existe a fase REM, por que que não existe a fase não REM. E isso é o Espiritismo que vai explicar. Então, em 1857, com o advento do Livro dos Espíritos, na questão 441, Kardec pergunta às entidades venerandas, né? Durante o sono a alma repousa como corpo? E a resposta, não. O espírito jamais está inativo. Durante o sono afrouxam-se os laços e se lança pelo espaço e entra em relação direta com os outros espíritos. Olha que coisa boa. Todo mundo tem medo de espírito aqui, não tem? Se vê um fantasma, arrepia até o pescoço, não é verdade? Mas toda noite a gente vê fantasma, gente. Toda noite a gente sai do nosso corpo e vai para o plano espiritual ver espíritos e também pessoas encarnadas. E qual é a diferença do espírito e da pessoa encarnada no plano espiritual? O laço fluídico. Né? Nós temos um laço que nos liga ao corpo e que é facilmente identificável no plano espiritual, porque você está sempre acompanhadinho com aquele laço luminoso. E ele vai esticando, até onde você for, ele vai indo. Então, todos os espíritos que estão no plano espiritual com aquele cordãozinho, aquela pessoa está encarnada, tá certo? Mas, então, quando a gente está dormindo, o nosso corpo está, vamos dizer assim, numa situação importante, que nós já vamos elencar daqui a pouco, mas mais importante que o nosso corpo estar dormindo é o nosso espírito estar ativo. Essa é a grande diferença. Porque a gente pensa, ah, vamos dormir para repousar, não é isso? Ao contrário, nós vamos dormir para sermos ativos. Ativos como? Espiritualmente falando. Porque todos nós, quando saímos do nosso corpo, vamos realizar aquilo que o nosso coração quer, né? Então, o tesouro do homem é onde está o coração dele. Então, na verdade, quando nós saímos do corpo, nós vamos fazer aquilo que nós gostamos de fazer. Nossa, eu tenho cada sonho, pelo amor de Deus, será que é isso que eu gosto de fazer mesmo? É isso que você se pergunta? Na verdade, a gente vai adestrando o nosso espírito na medida que nós vamos nos desenvolvendo como seres encarnados. Porque o espírito, não tendo mais essa roupagem, esse muro, esse amortecedor, ele se sente livre para fazer o que ele bem entende. E aí tem uma passagem lá do livro Libertação, em que André Luiz e os seus instrutores vão em determinado local, então aponta-se para uma senhora distinta para a sociedade. E aí, então, aquela senhora para a sociedade era um modelo em perfeição de dama. E aí, então, durante o momento em que ela dorme, eles também vão até lá para ver o desprendimento dessa senhora. Na hora que ela se desprende do corpo, o perispírito dela já se transforma. Já se modifica, porque sabemos que o nosso perispírito é altamente plastificável, altamente moldável. Então, ele já se modifica numa aparência horrorosa. E ela, então, sai para os antros, a qual ela estava acostumada a ir. Então, veja, uma coisa é o que nós queremos ser, tá certo? Perante a sociedade, perante todas as coisas. E outra coisa é o que realmente somos. Mas também não fiquemos assustados com os nossos sonhos no sentido daquilo que nós fazemos quando estamos libertos. Porque o propósito é justamente treinar. Nós estamos aqui para nos aperfeiçoar. Esse é o motivo principal da reencarnação. É trabalhar o hino da nossa alma através das pressões do dia a dia, através das questões que estamos lidando com a nossa família, com o nosso trabalho, com as pessoas que convivem, seja no centro, seja na religião, seja em qualquer lugar. E é justamente esse contato é que vai domando as nossas más tendências. E isso vai nos forçando a cada vez mais sermos melhores espíritos e, consequentemente, termos sonhos mais amenos, mais tranquilos e assim sucessivamente. Então, estudos recentes comprovam que sonhamos em todas as fases, porém, os da fase não REM são os menos lúcidos, sujeitos ao controle da vontade.
Então, isso significa dizer que nessa fase aí, a qual a ciência fala que os sonhos são mais simples, geralmente são os sonhos produzidos por nós mesmos, na sequência dos nossos pensamentos. Então, isso significa dizer o quê? Que nós criamos ideoplastias, de ideias, plastia, porque essas ideias adquirem uma forma. Então, quando está lá no Antigo Testamento, no Novo Testamento também, é falado que sois deuses. Todos nós aqui somos deuses, porque nós fazemos o quê? Um Deus faz. Um Deus cria. Então, estamos a criar. Criamos pensamentos. Formas pensamentos e daí, então, se manifestam as ações. Então, quando estamos no estado de vigília, isso é, estamos aqui acordados, estamos pensando o tempo todo. E se alguma preocupação, ela gravita em maior intensidade no nosso ser, esse pensamento é como se criasse uma vida e ficasse ao nosso redor, nos acompanhando. Então, muitas vezes, quando então, saímos do nosso corpo, a primeira coisa que nós vamos ver são essas formas, pensamentos, então, criados por nós mesmos. E são coisas que muitas vezes não compreendemos e muitas vezes até nos chocam, porque nossos pensamentos ainda são muito confusos. Precisamos adestrar melhor os nossos pensamentos. E a questão 407, Kardec pergunta, é necessário o sono completo para a emancipação da alma? Não, basta que os sentidos entrem em torpor para que o espírito recobra a liberdade. Então, agora, vocês estão aqui, alguém dá uma cochiladinha, né? O que é normal, tá, gente? Eu não estou condenando cochilar aqui na palestra do Mário. Tá? Mas quando dá uma cochiladinha, de repente, vem uma imagem da sua casa lá. Na verdade, você deu uma cochiladinha, o seu espírito rapidamente se emancipou e foi até a tua casa. Mas aí você acorda, porque você está aqui na palestra e não pode dormir, tá certo? Mas é necessário apenas um relaxamento do corpo para que haja imediatamente a emancipação da alma. E por que isso? Porque o nosso espírito anseia a libertação. Nosso espírito aspira à liberdade. Estamos aqui presos na carne, estamos presos na matéria e a gente a todo momento aspira essa liberdade. E, portanto, quando chega a hora de dormir, para nós, às vezes, é a maior alegria do dia. Tem muita gente que passa o dia muito triste, mas quando chega perto da hora de dormir, parece que vai ficando mais alegre, porque é a hora que ele vai se desprender e ir para a sua verdadeira morada. Então, as funções do sono para a ciência quais são? Recuperação do equilíbrio energético, manutenção dos neurotransmissores, manutenção da termorregulação, sedimentação da memória. Então, vamos por partes, né? Nós temos o nosso equilíbrio de açúcar, de glicose, das energias que nós produzimos nas nossas células e nós precisamos, em determinado momento da nossa fisiologia, haver uma reposição de tais energias. Além do mais, os nossos neurotransmissores também, em determinado momento, eles têm como se fosse uma espécie de hiperatividade. E essa hiperatividade tem um propósito, fazer com que haja no nosso cérebro físico de forma que ele adquira determinadas condições fisiológicas para entrar em um estado de stand-by. Em compensação, o cérebro espiritual entra numa superatividade, a qual é mostrada nos aparelhos que existem hoje em dia, né? Que você chega numa frequência teta, numa frequência delta e assim sucessivamente. Então, durante o sono, é medido a frequência do nosso cérebro e a frequência lá está em hiperatividade. Ora, se eu estou dormindo, então não teria que ter hiperatividade no cérebro, não é verdade? Mas é justamente ao contrário. Há uma hiperatividade, mas da parte espiritual. Porque é a hora que você está em pleno exercício da sua liberdade como espírito. Tá? A manutenção da termorregulação, geralmente muitas pessoas têm mais frio à noite, né? E por isso muitas vezes se cobrem, porque o sangue que muitas vezes está na periferia, ele vai para o centro, tá certo? Numa constrição, e faz com que a gente tenha mais frio à noite. Então há uma regulação das nossas trocas calóricas.
E outra coisa interessante é que os pesquisadores notaram que o sono faz com que haja uma fixação da memória. O que significa isso na prática? Nós lemos um livro durante o dia, tá certo? Com vários ensinamentos, com teorias, assim, difícil de entender, né? Mas durante a noite, esse processo de fixação do que você leu, à noite, ele acelera. Então, por isso que é muito importante o sono da noite, para o físico também, porque ele tem essa chamada sedimentação da memória. Isso foi descoberto há mais ou menos uns 20 anos atrás, né? E para o Espiritismo, na questão 403, em que chamamos o sono só ao repouso do corpo, visto que o espírito está em constante atividade. Então, para nós, é fundamental nós dormirmos, porque é lá, no plano espiritual, que nós vamos aurir, muitas vezes, ensinamentos importantes, ouvir conselhos fundamentais para o nosso proceder durante a vida terrena. Nós vamos escutar admoestações a respeito de coisas erradas que nós estamos fazendo, e nós vamos, de alguma forma, comparar e fazer o feedback com o que nós estamos a fazer com os elementos que a gente tem lá no plano espiritual. Elementos quais? Por exemplo, pesquisas em computadores do plano espiritual em que eu vou realizar uma verificação se aquilo que eu estou fazendo está correto, se vai me causar algum procedimento lá na frente. Então, é nesse momento no plano espiritual que eu tenho a possibilidade de traçar um futuro com mais certeza. Em relação à parte mais filosófica do sonho, o que que acontece? Né? Em 1899, Freud, o pai da psicanálise, traçou alguns roteiros de ordem, vamos dizer assim, mais filosóficas e pseudocientíficas. Porque, na verdade, ele estava descortinando um roteiro de conhecimentos científicos a qual ele não tinha muito embasamento. Mas o que ele fez foi muito importante e foi fundamental, porque ele, através desse livro que ele lançou em 1899, chamado A Interpretação dos Sonhos, ele começou a tecer que os nossos sonhos revelam os nossos desejos mais íntimos. Isso significa dizer que tudo que sonhamos é o que o nosso ímã da nossa alma aspira e representa. Então, essa foi a primeira teoria lançada a respeito dos sonhos. E que, mais tarde, ela foi, vamos dizer assim, não foi negada praticamente, mas ela foi mudada pelo próprio Jung, que diz que os sonhos servem para orientar o equilíbrio do psiquismo. Ele diz o seguinte, que nós temos o nosso psiquismo durante o dia, do pensar, do que a nossa razão determina se isso está correto, se isso está errado. Toda essa questão a qual nós pensamos e refletimos durante todo o dia, ele chamou isso de psiquismo, tá certo? E esse psiquismo era necessário ter uma contrapartida para haver harmonia e equilíbrio. E essa harmonia e equilíbrio, ele diz que só ocorre quando estamos, então, a dormir. E que os nossos sonhos são justamente o equilíbrio do nosso psiquismo durante o dia. Então, ele fez um contraponto para que, durante o nosso sono, a gente consiga amenizar os nossos pendores, as nossas diretrizes psíquicas e as nossas emoções, e assim sucessivamente. Então, ele já chegou mais perto da realidade do que Freud chegou naquela época, né? E aí, então, em 1993, os cientistas dizem que o sonho é a consolidação do processo de aprendizado, porque ele faz conexão com o córtex, que é a região do cérebro responsável pela resolução de problemas. Então, essa tendência que nós temos de acordar com, vamos dizer assim, com soluções de problemas, também está muito relacionado com a parte física e não só com a parte espiritual. Porque é muito fácil, principalmente o espírita, falar: nossa, eu sonhei que alguém me indicava o caminho correto. E aí, então, eu acordei com aquela necessidade de ir por aquele caminho, porque eu sei que aquele caminho está correto. Isso é uma verdade. Mas há também, por parte da nossa fisiologia, um contributo muito importante, que é esse processo ao qual todos nós temos que nos esforçar durante o dia para que, durante a noite, então, esse processo se fixe, porque nada é o acaso, né? O
O que eu quero dizer é que tudo aquilo que a gente recebe por mérito em relação a conselhos por parte da espiritualidade, vocês viram os sonhos que esses cientistas tiveram, eles não tiveram isso ao acaso. Eles não foram escolhidos por causa que eram bonitinhos, porque, enfim, eles tiveram esse aporte de informações pelo mérito do esforço que fizeram durante o dia e durante todos os trabalhos que eles tiveram. Então, isso também faz parte do nosso processo. Nos esforçarmos para aprendermos de forma que, ao dormirmos, a gente consiga receber um aporte por merecimento. Na questão 402, esses espíritos, quando dormem, vão para junto dos seus superiores. Muitos deles, mas outros não. Com estes viajam, conversam e se instruem. Mas, em grande número, esses vão, enquanto dormem, a mundos inferiores, onde chamam velhas afeições ou em busca de gozos que está mais baixos do que os que aqui deleitam. Então, vejam, lá no Livro dos Espíritos está bem detalhado que apenas uma pequena parte da humanidade faz isso aqui, ó. Que quando dorme, vai para junto dos superiores conversar e se instruir. Porque a grande maioria vai, como ele fala, em busca de gozos que está mais baixos do que o que eles aqui se locupletam. Então, em relação a isso, todos nós temos que nos esforçar para que os nossos sonhos sejam sonhos positivos, sonhos reveladores, sonhos que tragam aporte de informações de elevado nível. E esse esforço, infelizmente, só é feito durante o momento que estamos acordados, procurando nos melhorar, procurando ser pessoas mais justas, pessoas mais elevadas, com leituras edificantes, com ações do bem. Então, todo esse esforço é o que vai nos levar a, durante o sono, irmos para locais melhores. Então, a necessidade do sono, né? Como já foi falado, ele tem uma importância muito fundamental nas nossas vidas, porque muitos cientistas também fizeram pesquisas de supressão do sono. O que significa dizer isso? Pegaram animais, submeteram esses animais a pelo menos 15 dias sem dormir, e esses animais acabaram indo a óbito. Na literatura, existem pessoas que ficaram 11 dias sem dormir, que foi um dos recordes, e as pessoas que ultrapassaram esse período acabaram, vamos dizer assim, com psicoses, com neuroses, com problemas gravíssimos de ordem psíquica e de ordem fisiológica. Então, é muito importante o sono correto, porque isso traz um retorno tanto psíquico como funcional para o corpo. E aí, o que acontece? Quando a gente começa a não dormir bem, começa a acontecer isso, ó, queda do sistema imunológico, né? Fadiga a nível generalizado, confusão mental, falência generalizada do equilíbrio energético e pode levar a óbito. Outra coisa importante também, que eu esqueci de comentar, isso a gente falou numa palestra anterior, é que durante o sono, principalmente quando está escuro, há a criação do hormônio chamado melatonina. E esse hormônio é fundamental porque ele faz o biorritmo do nosso corpo, o ciclo circadiano. Isso significa dizer o quê? Que se a gente não dorme corretamente, ou se há uma luz, se a gente dorme com muita ação da luz, há uma pouca produção da melatonina e a gente vai ter esse ciclo do nosso biorritmo quebrado. Então, o biorritmo é o que determina a nossa energia, o nosso vigor durante o dia, e aquele cansaço gostoso, aquela vontade de descansar durante a noite. E por isso, quem trabalha à noite, ele é muito deficitário nessa questão, e não é bom trabalhar à noite por mais de 10 anos. Isso é comprovado cientificamente. Porque a pessoa vai ter muitos problemas de ordem fisiológica e psíquica quando ele dorme de dia e não dorme à noite. Né? Então, os artistas aí que vivem na noite, cuidado, hein? São chamados de parasonias, resultantes dos estados psicológicos internos, tais como desejos e sentimentos reprimidos e recalcados. Então, os nossos pesadelos, para a ciência, tem esse nome aqui, ó. Bonito? Parasonia? Melhor pesadelo, né? Mas o que significa na prática isso, né?
Todos nós, gente, vivemos sobre a ação do plano espiritual. Tanto é que eu sempre falo isso, que na questão 459 do Livro dos Espíritos diz lá que influem os espíritos nos nossos atos e nos nossos pensamentos? E a resposta, sim. De tal forma, de ordinário, que são eles que vos dirigem. Então, a princípio, isso parece uma temeridade, porque a gente fica à mercê, né? Nossa, são eles que nos dirigem? E cadê o nosso livre-arbítrio? Onde estão as minhas decisões? Onde está o meu querer? Será que eles estão sempre nos dirigindo? Então, o que acontece? O que acontece é exatamente aquilo que tem naquele desenho do diabinho de um lado e o anjinho do outro. O diabinho falando, pisa na bola, vai lá, faz com que ela se ferre, né? E o anjinho, não, tenha paciência, tenha tolerância, né? Seja mais paciente. Não, vai lá, ela não merece, essa é uma... Enfim, fica essa luta aqui. E qual que eu vou dar ouvidos? Para esse lado ou para esse lado? É aí que entra o livre-arbítrio. Essa é a hora em que eu decido qual caminho eu tomar. Porque a pressão está do lado e a pressão está do outro. Mas eu sou o fiel da balança. Sou eu que vou escolher e determinar qual caminho eu vou seguir. A pressão é igual. A pressão é justa, porque senão Deus não seria justo. Porque ele estaria colocando uma pressão mais de um lado do que para o outro. E isso, então, não nos favorecia o nosso livre-arbítrio. Então, sendo a pressão equilibrada, é equânime, então somos nós o fiel da balança, somos nós que decidimos. Então, nesse sentido, o que vai acontecendo? Cada vez mais eu estou sendo, conforme as minhas ações e as minhas atitudes, sendo influenciado negativamente. Eu vou começando a tomar atitudes ruins, eu vou começando a fazer, me tornando mais egoísta, mais, vamos dizer assim, individualista, e eu vou abrindo brechas morais, a quais mais ainda esse ladinho aqui vai estar me influenciando cada vez mais. Mas existe um fato muito interessante e até, vamos dizer assim, complexo, é que é justamente na hora do sono que esse ladinho aqui é que vai nos apertar cada vez mais para a gente começar a não querer dormir. Porque na hora que eu durmo, eu vou direto para o plano espiritual me encontrar com quem? Com esses desafetos desse lado aqui. E aí, na hora que eu saio do corpo, eu me levanto, na hora que eu olho aquela criatura horrorosa, meu Deus do céu, me dá vontade de voltar para o corpo. Então, eu não quero dormir, gente. Não quero dormir, porque na hora que eu for para o plano espiritual, eles vão me pegar, vão me dar porrada. Nossa, mas o espírito bate no outro? Bate? Vocês não acordaram algumas vezes moído? Existe sim essa possibilidade, desde que haja sintonia e a lei de causa e efeito, certo? Se há esses dois parâmetros dentro da lei, tá certo? Eles têm acesso assim a nós e nos batem. E muitas vezes você já deve ter sonhado que o espírito pega na tua garganta e você acorda, parece que você está sufocando. Então, é o espírito, com o seu perispírito, captando no seu perispírito, que perispírito com perispírito são similares. E aí, então, acontecem essas situações. Então, a gente passa a não querer dormir. A gente passa a ter insônia. A gente passa a ficar com medo de relaxar e a gente cria uma pretensão antes de dormir. E isso vai num ciclo vicioso, porque o objetivo deles, qual que é? É fazer com que você não durma. E não dormindo, o que vai acontecer? Lembra do anterior aqui? Ah, esse aqui. Começa a acontecer tudo isso. Eu começo a adoecer, tenho muita gripe, eu começo a ficar muito cansado, porque o objetivo dele, gente, é fazer com que a nossa reencarnação se perca. O objetivo do obsessor, no fundo, não é nos fazer mal, porque ele sabe que a alma é imortal. Mas ele sabe também que a oportunidade reencarnatória é importantíssima. Então, eles fazem de tudo para você se perder, adoecer, entrar em situações que você começa a se viciar, você começa a se drogar, que você começa, de alguma forma, trabalhar contra você mesmo, porque eles querem que você saia antes do tempo, para fazer você perder a oportunidade reencarnatória. Então,
esses pesadelos que acontecem, na maioria das vezes, são porque nós vamos abrindo brechas dentro da lei de causa e efeito, principalmente pela nossa conduta, pela nossa forma de ser. E aí, para o Espiritismo, né, os pesadelos são sonhos misteriosos. Pode olhar para lá, senão dá microfone. São sempre resultado de imagens vistas pelo espírito no plano espiritual. Muitas vezes, os maus espíritos aproveitam dos sonhos para atormentar as almas fracas e pusilânimes. Então, significa dizer o seguinte: quando eu vou para o plano espiritual e vejo uma cena horrorosa, né, e aquela cena parece fantasiosa, parece uma ilusão, parece algo surreal, na verdade, aquela imagem você viu mesmo. Seu espírito viu, seu espírito teve de frente com aquela situação, aquela imagem plasmada, e aquilo, para a sua compreensão, ainda não é possível, porque é uma coisa tão horrorosa que você não se identifica como ser uma coisa real e acorda muitas vezes assustado com aquelas imagens. E isso muitas vezes é o que acontece com as crianças. Né? A criança diz que sonhou com a mula sem cabeça, que sonhou com lobisomem, que sonhou com uma caratonha horrorosa. Então, o que que acontece? Hoje, a criancinha é bonitinha, né? É meiguinha, é uma gracinha, não é? As criancinhas. Mas, na verdade, muitas vezes são espíritos terríveis no passado, fizeram muito mal e deixaram muitas inimizades. E aí, o que que acontece? Elas reencarnam, a título de misericórdia divina, muitas vezes nas nossas famílias, porque a gente tem parte integrante nessas ações. E aí, então, as crianças têm muitos pesadelos, acordam chorando com coisa terrível. E principalmente nessa fase em que a criança está no seu processo de crescimento. Principalmente, André Luiz nos fala que o perispírito vai se atrelando à matéria e completa essa formação aos 7 anos. Então, a criança, desculpa, geralmente dos 3 aos 5 anos é a fase que ela está mais, vamos dizer assim, apta a receber essas influências espirituais e está, vamos dizer assim, com a sua vista no plano espiritual muito aguçada. Então, é aquela fase que ela tem um amiguinho invisível, é a fase que ela tem muita percepção do plano espiritual, ela vê alguém passando, ai, mamãe, eu vi a vovó aí. Ah, filho, você está louca, a vovó morreu faz tempo. Né? Não, a vovó estava aí. Ah, deixa disso. E realmente ela viu, porque ela está com essa fase mais aguçada do seu perispírito. Então, é uma fase que elas vivem muito pesadelo. E o pesadelo é colocado por os espíritos obsessores e que querem ver ela ter esse medo, e por isso fazem essas caratonhas, essas coisas horrorosas. Né? E, no fundo, as obsessões, né, os maus espíritos aproveitam a hora do sono para sistematicamente atormentar as suas vítimas, a fim de impor-lhes perturbação psicológica e física. E aí, quando nós estamos tendo essas insônias, o que que a gente faz? Toma remédio, né? Estágia preta da vida. Porque a gente... mais fácil, na verdade. É mais fácil tomar um remedinho e dormir. Porque o mais difícil é reformar-se intimamente. E o remédio é o efeito tampão. Por quê? Porque, na verdade, nós não estamos trabalhando a causa. Estamos trabalhando o efeito. Né? E se a causa não é trabalhada, é esse círculo vicioso. Eu vou ficar tomando remédio a vida toda. Porque, no fundo, a causa não está sendo tratada. A causa é o espírito. É o ser interior, é aquela pessoa que hoje é fulano ou beltrano, mas ele já foi ciclano, já foi, enfim, tantas outras coisas, e carrega consigo todo o cabedal de experiências que ele já teve até então. E esse cabedal de experiências, na atualidade, representa as suas frustrações, os seus anseios, os seus desejos, a sua forma de encarar a vida, a sua condição emocional perante as pessoas que com ela convivem. Tudo isso é fruto desse, vamos dizer assim, trilhar espiritual nas chamadas pluralidades das existências. Então, se hoje eu carrego comigo essas deficiências, então eu não vou, vamos dizer assim, amenizá-las com remédio. Eu vou amenizá-las com trabalho. Não o trabalho que todo mundo é obrigado a fazer, né? O trabalho de 8 horas, sei lá, enfim. Mas é o trabalho em prol de si mesmo.
que é o trabalho de caridade, de fraternidade, de ação e benemerência. Esse é o trabalho que vai, vamos dizer assim, mexendo profundamente com essas nossas questões, com esses nossos anseios, com essas nossas dificuldades. Então, as pessoas que muitas vezes têm essa ansiedade vem justamente do passado. Do passado que não foi cumprido, e essa falta de cumprimento causou essa lacuna, em que no presente momento ele não consegue preencher, mas ele preenche com a chamada ansiedade. Mas a ansiedade também ela pode ir sendo trabalhada de acordo com todos os esforços que fazemos nas práticas e na aquisição das virtudes. E aí, então, não precisa de remédio, porque o remédio é o chamado efeito tampão. O famoso contemporâneo de Kardec, Leon Denis, nos fala que há três tipos de sonho. Né? O primeiro ele chama de sonho ordinário, que é o físico, puramente cerebral, simples repercussão de nossas disposições físicas ou de nossas preocupações morais. Então, é aquelas, justamente, que a gente acabou de falar, que é fruto das nossas ideoplastias, das nossas preocupações durante o dia, são aquelas, todos os nossos pensamentos que vão se acumulando em forma de ideias, né, ideias ideoplásticas, e que ao sair do corpo a gente se depara com elas. Geralmente, essas pessoas, elas não saem praticamente do corpo. Elas saem um pouco, olham e observam aquelas ideoplastias e já retornam. E geralmente são pessoas que sempre acordam cansadas, o sono nunca é reparador, nunca há um sentimento, vamos dizer assim, de plenitude. Por quê? Porque a pessoa não consegue efetivamente alçar o voo mais alto e buscar nas esferas superiores conhecimentos, tratamentos e assim sucessivamente. E aí ele fala que o segundo tipo de sonho é o chamado de desprendimento do espírito de primeiro grau, onde a pessoa flutua na atmosfera sem se afastar muito do corpo. Mergulha, por assim dizer, no oceano de pensamentos e imagens que todos os lados rolam pelo espaço. Ele é muito parecido com o primeiro, mas agora aqui há uma profundidade maior e uma interação maior. Então, muitas vezes, a pessoa interage com as suas próprias ideias, briga com ela mesma, passa por situações com mais, vamos dizer assim, com mais profundidade, mas ela não sai muito da zona de conforto que é o seu lar. Geralmente, ela fica ali, não consegue ultrapassar as barreiras do lar e fica em torno ali da sua própria casa. Né? E o terceiro e último sonho são sonhos profundos ou sonhos etéreos, onde há realmente um desprendimento mais elevado e o espírito vive a relação com o mundo espiritual. Então, quando a gente sonha, por exemplo, que está indo para uma outra cidade, né? Será que eu fui mesmo para outra cidade? Ou foi fruto da minha criação? Fui, né? Porque, na verdade, a nossa criação, ela se limita a formas, pensamentos de ordem pequena. Agora, se vamos a cidades construídas, cidades, não dá para as nossas ideoplastias serem criadas. Então, realmente, nós fomos. E agora vocês podem perguntar, mas existe cidade no plano espiritual? Existe, gente. O plano espiritual é a matriz. É de lá que tudo vem. Aqui é um pálido xerox. Não é o xerox da MM Informática, que ele é bom lá. Mas é um pálido xerox. Isso significa dizer que as cidades que nós estamos vendo aqui, existem cidades infinitamente mais bonitas no plano espiritual. As flores que vocês estão vendo aqui, se vocês forem num orquidário, vocês vão ficar... Mas vocês vão ficar desse tamanho, se vocês observarem as flores, por exemplo, lá na cidade espiritual chamada Colônia Esperança. Então, tudo lá é mais bonito, é mais vivo, é mais consistente, e lá é que vem, vamos dizer assim, a matriz para aqui a filial ser executada muito que palidamente. Então, quando nós sonhamos que estamos em determinado local, fomos sim a esse local, só que fomos ao local espiritual. Quando vocês sonham que estão dirigindo um carro, vocês não estão pegando na direção do carro, gente? Vocês não estão abrindo uma porta?
Essa porta é feita do quê? Matéria. Matéria do plano espiritual. É uma matéria diáfana, é uma matéria etérea, mas para o seu perispírito é uma matéria que opõe resistência. Mas quanto mais evoluído é o perispírito, menos a matéria própria do plano espiritual opõe resistência. Isso significa dizer que os espíritos de alta elevação e hierarquia, eles descem a qualquer submundo das trevas, passa paredes, passa celas, fica invisível, vão lá e recuperam pessoas que estão lá e vão embora e não é nem visto. Porque o corpo deles é tão etéreo, tão sutil, que penetra qualquer tipo de matéria. Mas quando sonhamos que estamos no plano espiritual e alguém nos dá um soco, aquela matéria que nos fez tomar um soco é uma matéria realmente que fez resistência e meu perispírito ressentiu isso. Quando eu abro uma porta no plano espiritual, estou abrindo uma porta de ordem espiritual. Alguém aqui já sonhou que estava atravessando porta? Treinando atravessar paredes? Pois então, isso acontece. A gente vai cada vez mais num crescente de elevação e a gente vai aprendendo a passar por esses obstáculos. Alguém aqui já sonhou que estava voando? E voou mesmo, gente. Isso chama-se volitar. Quando nós volitamos no plano espiritual, é porque atingimos naquele momento um estado, geralmente, de felicidade, suficiente para ordenar para as minhas moléculas espirituais, do meu perispírito, que se recomponham de tal forma para que a ação ali da gravidade espiritual não tenha ação. E eu consigo, então, sair voando, né? E, às vezes, quando você sonha que está voando, às vezes você sonha que está caindo, não, firma o pensamento, aí você volta, que nem um balão, né? Fica subindo e descendo. Isso sempre conforme o quê? A ação do pensamento. Então, o nosso pensar comanda tudo. Coisas que parecem pressentimentos, mas que não se confirmam. O espírito viu aquilo que desejava. As preocupações do estado de vigília podem dar o que se vê, a aparência do que se deseja ou do que se teme. Então, isso é uma coisa importante. Muitas vezes nós projetamos determinada situação no futuro, que nós queremos que assim aconteça, e aí então quando a gente vai para o plano espiritual, a gente vê o fruto daquilo que a gente desejou, mas não realmente o que irá acontecer. Então, por isso que muitas vezes nós não podemos colocar todas as nossas fichas nas interpretações dos sonhos, porque na maioria das vezes esses sonhos são compostos pelas nossas próprias criações. E quando nós podemos colocar as fichas nos próprios sonhos? Geralmente, nesse tipo de sonho, a gente acorda num estado de felicidade tão grande, aquilo foi tão intenso, foi tão lúcido, você teve com aquela pessoa, ela falou coisas importantes, você lembra quase que tudo, né? E você acorda diferente. Você acorda renovado, você acorda com uma outra, um outro astral, com um outro pique, com outra energia, e muitas vezes você recebe ações de cura no plano espiritual. Seu perispírito doente vai lá em determinada região, recebe um tratamento e você acorda, então, renovado, né? A se reverter depois no físico. Então, esse tipo de sonho, você pode apostar todas as suas fichas que realmente isso aconteceu e que você foi beneficiado. E todos têm esse sonho, gente. Pode ter certeza. Não sempre, tá? Mas algumas vezes no viver de vocês, vocês têm e terão esse tipo de sonho, que é uma espécie de auxílio por parte da espiritualidade para te dar um impulso a prosseguir naquele caminho. Não, vai firme, perseverante. Enfim, é a ajuda que o plano espiritual dá. Como avaliar a liberdade do espírito durante o sono? Pelos sonhos. Então, se a gente sonha que a gente está em antros de perdição, que a gente está fumando, bebendo, se drogando, que a gente está fazendo um monte de bobagem, nós estamos ainda presos, vamos dizer assim, nas tentações mundanas, nas situações em que a gente precisa superar. E quando a gente sonha que a gente já está em locais melhores, que a gente está participando de palestras, cursos, que a gente está visitando pessoas legais, então a gente está já num caminhar a qual estamos na trilha correta, e tudo isso é parte de incentivo para conosco. Concluindo, gente, como se diz popularmente, a noite é boa conselheira, né? Nada como um travesseiro, né?
Nada como uma noite para acordar com melhores ideias, com melhores disposições, porque é justamente na noite, quando a gente sai do corpo, que a gente vai receber esse auxílio e esse amparo por parte dos nossos mentores. Alguém aqui não tem mentor? Você tem mentor? Não, né? Todos nós temos, né, gente? Todos temos. É a gente é que se afasta deles. A gente é que negligencia eles. A gente é que faz aqui, ó, o vidinho assim, ó. Né? Eles estão no nosso lado. Estão lá. Não, eles estão lá, estão nos ajudando. É que nem aquele poema da Pegadas na Areia, né? Então, eles estão sempre ao nosso lado. Mas, muitas vezes, é nós que nos afastamos deles. E eles permitem que isso aconteça porque, se Deus, que é a criatura suprema de todas elas, né, causa primária de todas as coisas, inteligência primária, nos respeita no tocante ao livre-arbítrio, o nosso anjo da guarda, o nosso guardião, também vai fazer a mesma coisa. Né? Ah, eu não quero nem saber, vou para a balada mesmo, vou tomar todas e vou me acabar. Ele poderia, eventualmente, te impedir de fazer isso. Fazer você ter uma dor de barriga, fazer você tropeçar e cair, quebrar um braço e ir para o hospital. Ah, mas o mentor faz isso? Faz. Faz sim. Faz porque ele está olhando lá na frente. Ele está olhando lá na frente querendo o seu melhor. Então, muitas vezes, a medida, vamos dizer assim, a medida por parte da espiritualidade parece ser drástica, mas para o espírito é a melhor solução. Muitas vezes uma doença para nós é salutar mais do que a gente imagina, porque a gente poderia, se não estivesse doente, nos comprometer ainda mais. Então, a espiritualidade, querendo o melhor, ela sempre faz o que for necessário. Durante o sono, o espírito entra em contato com a sua verdadeira pátria. Nunca se esqueçam disso. Né? Se vocês leram aqui Brasil, Coração do Mundo, Pátria do Evangelho, Dom Pedro II foi o espírito mais elevado que teve de ordem social, pública, no Brasil todo, desde o seu descobrimento até hoje. Tá certo? E ele só conseguiu fazer tudo o que ele conseguia porque ele, sendo um espírito mais elevado, ele ia buscar forças na espiritualidade, retemperar toda a sua condição psíquica através do encontro com os amigos, dos conselhos que ele recebia no plano espiritual. Então, ele recebia as pressões durante a vida da monarquia, mas durante a noite ele ia buscar forças no plano espiritual. Isso todos nós, de alguma forma, fazemos. E porque lá é a nossa verdadeira pátria. Preparar um sono tranquilo pela consciência pacificada nas boas obras, acendendo a luz da oração antes de entregar-se ao repouso normal. Santo Agostinho, no fim do Livro dos Espíritos, um pouquinho antes do fim, a gente até viu isso essa semana, ele fala o seguinte, que a melhor coisa para nós, antes de nós dormirmos, é fazer um exame de consciência. Será que o que eu fiz hoje foi correto? Será que eu magoei alguém? Será que tudo que eu fiz durante, desde o momento que eu levantei até esse momento que eu estou a deitar, eu procurei agir da melhor forma possível? E ele fala que esse exame de consciência que nós fazemos, que ele fazia antes de dormir, foi fundamental para a ascensão do seu espírito. E aí, então, durante esse exame, ele verificava se o que ele fez precisava melhorar, se precisava modificar. E, na sequência, ele pedia ao plano espiritual que ele fosse envolvido durante o sono, para que ele recebesse bons conselhos, para que ele fosse a lugares bons. E assim, então, ele se tornou quem ele se tornou. Então, esse é um bom conselho. E que, na verdade, como ele fala aqui, o sono só é tranquilo quando a consciência também é tranquila. E a consciência só é tranquila quando as nossas ações do dia a dia são de ordem de tal forma que a gente não sinta um peso na consciência antes de dormir. O sono reparador cura o corpo porque, ausente do mesmo, muitas vezes a alma consegue prover-se de recursos prodigiosos à recuperação do veículo carnal. Então, como eu falei, conforme o nosso merecimento, conforme as nossas atitudes, nosso perispírito é conduzido a hospitais na espiritualidade,
é feito tratamentos de ordem magnética, tratamentos de reparação molecular, atômica, e aí então quando o perispírito se encontra são, hora que ele retorna e acopla novamente no corpo, e aí então isso passa por, vamos dizer assim, por transmutação, o sentimento bom, e o corpo se cura das doenças e das mazelas. E por isso que eu falei para você que muitas vezes a gente acorda muito bem. Então, antes de encerrar, eu gostaria de falar o seguinte. Muitas coisas que a gente observa e vê na espiritualidade, na hora que a gente retorna para o corpo, a gente não consegue compreender direito. Então, fica um sonho meio desconexo, sem sentido, sem pé nem cabeça. Isso acontece por dois motivos. O primeiro, tá? É que quem está captando lá no plano espiritual é os nossos órgãos espirituais. A velocidade de comunicação neurotransmissora das células do corpo espiritual é infinitamente mais rápido do que o corpo material. Então, o nosso cérebro espiritual está vendo, está ouvindo, está sentindo, e ele tem uma velocidade muito maior. Tá certo? Isso é alto. Na hora que eu retorno, o que que acontece? O meu corpo perispiritual precisa se encaixar no corpo material, não é isso? Esse fenômeno chama fenômeno de justaposição. Então, quando começa a haver esse acoplamento, o que que acontece? Um está numa velocidade fantástica, tá certo? E o outro é lerdo, né? E aí, por ser lerdo, ele não consegue absorver todas as informações que ele ouviu no plano espiritual. E aí, então, é como se eu pegasse um filme e picotasse ele todinho e queresse montar todas as partes, né? Misturasse assim, e queresse montar as partes sem um sincronismo, sem uma sequência lógica. É isso que o corpo material faz. Mas e quando então nós lembramos de tudo que acontece? Aí então há um aporte de energias. Na hora que eu estou tendo esse fenômeno de justaposição, os nossos mentores, aqueles que cuidam da nossa reencarnação, ativam um, isso é, eles começam a magnetizar o corpo mais lentinho, para que haja menos choque entre um e outro, e eles consigam absorver as informações, principalmente as mais importantes. Então, nesse momento, então, um recebe aporte de fluidos energéticos para que, ao houver esse fenômeno, eu consiga lembrar do que for necessário. Isso sempre vai acontecer conforme o nosso merecimento. Então, façamos por merecer, meus irmãos e minhas irmãs, o que for de melhor, para que o sono sempre seja bom conselheiro. Conselho, né? Disse que se conselho fosse bom, venderia, né? Na verdade, não vejam nada apavorante antes de dormir, não assistam filmes de terror, não escutem músicas de baixo teor, não fiquem mentalizando coisas de violência, absolutamente nada que for contrário à harmonia deva ser feito antes de dormir. Então, preparem o cérebro de vocês de tal forma que você já entre numa sintonia. E qual a melhor forma de fazer isso? Além da oração? Não. Ler. Leituras edificantes antes de dormir. Qualquer leitura edificante antes do... Pega um livrinho. Ah, mas me dá um sono. Ótimo, então. Melhor. Não precisa nem de remédio. Pega um livro que já dá o sono. Então, pega o livrinho, leia pelo menos 15 minutos, meia hora antes, uma leitura edificante. Isso já é uma preparação para o que virá. E, obviamente, após a leitura, a prece fervorosa pedindo a Jesus que o sono seja repleto de boas mensagens, de boas companhias, de boas ações, e que nós sejamos protegidos daqueles que nos querem mal. Isso, água mole, pedra dura, tanto bate até que fura, né? É a insistência, é a perseverança, é a resiliência. Não vai ser da noite para o dia que a gente vai conquistar, mas o nosso esforço vai ser fundamental. Que a paz de Jesus esteja conosco agora e sempre. Que assim seja, graças a Deus.